Foi uma operação deflagrada ontem entre a Polícia Civil, Polícia Rodoviária Federal e SECOM também, Secretaria de Economia, em que vários indivíduos receptavam cargas roubadas e essas cargas muitas vezes eram vendidas sem nota também. Havia também um crime também tributário de aproximadamente 25 milhões de reais de fraude. Como que era basicamente esse esquema, secretário? Havia a sonegação de impostos, havia... Delegado, desculpa. Havia a sonegação de impostos, havia esse desvio de carga, esse roubo de carga. Envolvia tudo isso? Sim, eles trabalhavam com a receptação de carga. Comprava carga roubadas, né? De todos os tipos de materiais, matérias de construção, relacionados a comércio também, de supermercado, né? E... além de tudo isso, eles tinham uma fraude porque eles usavam CNPJ de empresas, de uma empresa que já foi baixada, para não pagar imposto, né? Então, todas as suas vendas eram feitas nesse CNPJ que era baixado. E com isso, ele deixava de pagar mais de 20 milhões de impostos desde o ano de 2017. O delegado, quando o senhor fala, por exemplo, de supermercado envolvido no esquema, como é que era isso, por exemplo? Porque eu fico imaginando a gente como cliente, né, como consumidor final, você vai a um supermercado que você acha que é um estabelecimento correto, né, tudo lícito, e aí, de repente, ele consegue fornecer um produto com um preço muito mais baixo. É claro que a gente não pode generalizar, tá, gente? Por favor. Mas um que oferece um produto com preço muito mais baixo. Por quê? Provavelmente esse produto era roubo, era fruto de roubo, era isso? Exatamente. Quando você vê essas promoções, assim, muito fora da realidade, possivelmente é bom se você desconfiar. É lógico que nem sempre vai ser, mas em alguns casos, sim, como nesse caso. E tinha grandes nomes, grandes empresas, grandes supermercados envolvidos, por exemplo? Tinha um supermercado que é aqui da região, aqui, é muito famoso, então é uma rede de supermercados, né? Ele tem vários filiais, né? E era uma família que gerenciava todo esse trabalho, né? Tanto o pai, o filho, a nora... Era os parentes dele que eram gerenciadores dessa receptação e desse crime, dessa quadrilha. Por isso o nome da operação A Grande Família, né, o delegado? Exatamente. E claro, é a segunda etapa dessa operação já e que provavelmente deve continuar. É claro que quando a polícia chega a esse ponto de desmantelar a operação e realizar a prisão e a apreensão, é porque a investigação já provou, né, que tinha alguma coisa de errado. Mas a polícia deve continuar investigando porque, infelizmente, esses esquemas eles são gigantescos, né, e vai... Quando vai puxando a linha, o negócio ele não tem fim, né? Exatamente. Tem vários outros empresários aqui da região metropolitana de Goiânia envolvidos também nesses esquemas de receptação de carga. Tanto de carga, agora aumentou muito o roubo de carga de materiais de construção, né? E realmente deve ter muitos empresários envolvidos nesses crimes. A polícia vai seguir com a investigação, então mais prisões e apreensões podem acontecer. Exatamente.